A igreja, ao longo dos tempos, tem sido vista como um refúgio, um farol de otimismo espiritual e orientação ética. Sua notável arquitetura e cânticos suaves têm a capacidade de criar um sentimento de paz e calor, atraindo aqueles que buscam alívio diante das adversidades do mundo. No entanto, por trás dessa imagem de serenidade, existe uma narrativa sombria que revela uma realidade complexa e muitas vezes perturbadora. Ao longo dos anos de registro histórico, a dolorosa herança da escravidão lança uma sombra sobre a história da humanidade. Infelizmente, a Igreja Cristã, em especial a Igreja Católica, com sua longa e influente história, não conseguiu evitar seu envolvimento nesse capítulo sombrio da história humana. A trágica história da escravidão e sua conexão com a religião expõe uma profunda contradição entre os ensinamentos de amor e compaixão da Igreja e seu apoio histórico à subjugação humana. Neste vídeo, exploraremos a relação histórica entre a Igreja e a escravidão, analisando passagens bíblicas que foram ocasionalmente usadas por líderes religiosos para justificar e perpetuar essa instituição abominável. Apesar de algumas vozes dissidentes dentro da Igreja terem se levantado contra a escravidão, o silêncio esmagador das instituições religiosas, incluindo a Igreja Católica, acabou prolongando o sofrimento de milhões de pessoas oprimidas. O comércio de escravos transatlântico representa um dos eventos mais dolorosos da história humana, deixando uma ferida permanente no continente africano e em seu povo. Esse extenso e brutal comércio de vidas humanas durou mais de 4 séculos, tendo um impacto profundo na trajetória global da história. As raízes desse comércio sombrio remontam ao início do século XV, embora a captura e subjugação de indivíduos tenham existido em várias formas ao longo do tempo. O início desse comércio deplorável foi especialmente violento. As principais forças motrizes por trás dessa prática eram os interesses econômicos e a crescente demanda por mão de obra barata nas novas colônias ao redor do mundo, principalmente no Caribe e nas Américas, onde as potências europeias estavam estabelecendo vastas economias baseadas em plantações. As potências europeias, como Espanha, Portugal, Inglaterra, França e os Países Baixos, viam os africanos escravizados como uma mão de obra pronta para ser utilizada nas plantações e nas minas. Esses indivíduos eram explorados para extrair recursos valiosos, como açúcar, tabaco, algodão e outras mercadorias, ao longo de aproximadamente 4 séculos. Durante esse período, estima-se que entre 12 e 15 milhões de africanos foram brutalmente transportados pelo Oceano Atlântico em uma jornada conhecida como a Passagem do Meio. Essa viagem era caracterizada por um sofrimento indescritível e uma perda de vida significativa, à medida que os africanos escravizados enfrentavam condições terríveis e insalubres em navios superlotados. Uma vez nas Américas, os escravos eram submetidos a níveis de crueldade e violência inimagináveis. Famílias eram desfeitas e indivíduos eram tratados como propriedade, em vez de serem reconhecidos como seres humanos. Eles eram forçados a realizar trabalhos extenuantes e sujeitos a tratamentos desumanos. Inúmeras vidas foram perdidas durante o transporte e devido às terríveis condições de escravidão, resultando em uma perda devastadora de recursos humanos. É inegável que o comércio de escravos representou uma negação do potencial humano e da dignidade inerente. Foi um período marcado pela crueldade, e as gerações que sofreram sob essa instituição desumana foram profundamente prejudicadas. Surpreendentemente, nem mesmo a Igreja prestou auxílio a essas pessoas. De fato, tanto a Igreja quanto o Estado foram cúmplices, de forma direta e indireta, no comércio transatlântico de escravos. Eles promulgaram leis que se baseavam mutuamente. O Estado usava as escrituras judaico-cristãs e os decretos eclesiásticos como justificativa para o comércio. Alguns indivíduos usavam passagens como Levítico 25, versículos 40 a 60, que autorizavam os israelitas a obter e conservar escravos, além do fato de que os apóstolos nunca exigiram a emancipação dos escravos, para justificar o comércio. Eles consideravam o comércio como algo divinamente prescrito nas Sagradas Escrituras. A Igreja Católica, por sua vez, não apenas impulsionou o comércio de escravos, mas também incentivou países a se envolverem na prática e a usar escravos. O Papa Nicolau V emitiu a bula Dum Diversas em 1452, autorizando os portugueses a escravizar pessoas. As bulas Dum Diversas, emitidas em 18 de junho de 1452, permitiram a Afonso V de Portugal conquistar sarracenos e pagãos e subjugá-los à escravidão perpétua. O Papa Calixto III reafirmou essa bula em 1456, renovando a autorização, seguida pelo Papa Sisto IV em 1481
e pelo Papa Leão X em 1514. No início do comércio de escravos, alguns líderes religiosos argumentavam que essa prática era necessária para a estabilidade dos estados. Alguns missionários, como monges e freiras, estavam envolvidos no comércio de escravos. Os conquistadores transportavam capelães para os castelos com o propósito de oferecer apoio religioso. Esses capelães foram testemunhas das crueldades sofridas pelos escravos antes de serem levados embora para as Américas através das passagens. A Bíblia foi usada ao longo da história como justificativa para a manutenção da escravidão e como guia para sua prática e regulamentação. Portanto, quando a proposta de abolição começou a surgir, alguns cristãos se opuseram veementemente, argumentando que a aceitação da escravidão na Bíblia a tornava parte da ordem natural. George Whitefield, conhecido por iniciar a campanha do Grande Despertar no movimento evangélico americano, na província da Geórgia, defendeu a legalização da escravidão, mesmo após ter denunciado os proprietários de escravos em seus primeiros anos. É importante destacar que George Whitefield era um clérigo e evangelista anglicano, sendo um dos fundadores do metodismo no movimento evangélico. Sua influência era significativa, tendo pregado aproximadamente 18 mil vezes para possivelmente 10 milhões de ouvintes na Grã-Bretanha e em suas colônias americanas. É surpreendente que alguém que afirmava pregar a verdade do Evangelho e amar a Deus apoiasse a escravidão com base apenas na cor da pele das pessoas. Além disso, Whitefield possuía uma plantação e escravos, considerando o trabalho escravo como fundamental para financiar suas atividades em orfanatos. Junto com seu amigo James Habersham, Whitefield desempenhou um papel importante na reintrodução da escravidão na Geórgia. A escravidão havia sido proibida na jovem colônia da Geórgia em 1735, tornando essa atitude ainda mais contraditória. Em 1747, George Whitefield atribuiu os problemas financeiros enfrentados por seu orfanato em Bethesda à proibição da presença de negros na colônia da Geórgia. Ele argumentou que a Constituição da Geórgia era profundamente problemática e que era impossível para os residentes sobreviverem enquanto a presença de negros fosse banida. Entre 1748 e 1750, ele defendeu a legalização da imigração de afro-americanos na colônia, já que os curadores da Geórgia haviam proibido a escravidão. Whitefield acreditava que a colônia não prosperaria a menos que a escravidão fosse permitida, pois os escravos desempenhariam um papel vital na agricultura. Whitefield buscava não apenas a legalização da escravidão para impulsionar a prosperidade da colônia, mas também pelo bem financeiro de seu orfanato em Bethesda. Seus esforços levaram à permissão para que os escravos negros vivessem na Geórgia a partir de 1751. Ele considerava isso uma vitória pessoal e, em parte, uma vontade divina. Whitefield até tentou justificar biblicamente a presença dos negros como escravos. Após a legalização da escravidão, Whitefield adquiriu africanos escravizados para trabalhar em sua plantação associada ao orfanato que ele estabeleceu na Geórgia. Após sua morte, esses escravos foram herdados por Selena Hastings, condessa de Huntington, que manteve essas pessoas em cativeiro. Selena Hastings é outra figura conhecida por sua fé religiosa e liderança na Inglaterra e no país de Gales, durante o renascimento religioso do século XVIII e o movimento metodista. Alguns cristãos levaram essa visão ainda mais adiante, argumentando que a escravidão encontrava respaldo nas palavras e doutrinas bíblicas. Jefferson Davis, que foi presidente dos Estados Confederados da América, afirmou que a escravidão havia sido estabelecida por decreto divino e encontrava justificação nos ensinamentos bíblicos, tanto no Antigo quanto no Novo Testamento. Ele defendeu que a escravidão existiu em todas as épocas, entre diversas culturas e nações, independentemente de seu nível de civilização ou proficiência nas artes. Líderes religiosos como Richard Furman, um destacado líder batista e presidente da Convenção Batista da Carolina do Sul, apoiaram essa visão, argumentando que o direito de possuir escravos estava claramente fundamentado nas Sagradas Escrituras, tanto por preceito quanto por exemplo. Mesmo os bispos católicos nos Estados Unidos não divergiram significativamente em relação à escravidão. Mesmo em estados escravistas como Maryland e Louisiana, onde havia uma grande população católica, os líderes católicos não se opuseram à instituição da escravidão. O arcebispo John Carroll de Baltimore, Maryland, por exemplo, possuía dois servos negros. Uma era livre e o outro, um escravo. Até mesmo a Companhia de Jesus em Maryland possuía escravos que trabalhavam em suas fazendas.
Os jesuítas começaram a vender seus escravos a partir de 1837, e é importante notar que, sem esses fundos, a Universidade de Georgetown talvez não existisse nos dias de hoje. Isso se deve ao fato de que os católicos só começaram a se tornar uma parte substancial da população dos Estados Unidos na década de 1840, principalmente com a chegada de imigrantes vindos da Irlanda e do sul da Itália, que se concentraram nas áreas urbanas. Contrariando uma crença equivocada, a grande maioria dos proprietários de escravos nos Estados Unidos eram protestantes brancos. Em 1839, o Papa Gregório XVI emitiu a bula In Supremo Apostolatus, que inicialmente parecia condenar a escravidão. No entanto, essa interpretação foi contestada pelo bispo John England de Charleston, que escreveu diversas cartas ao presidente Martin Van Buren e ao secretário de Estado, explicando que o Papa não estava condenando a escravidão em si, mas sim o comércio de escravos, ou seja, a compra e venda de seres humanos. A posse de escravos não estava sendo condenada, e nenhum papa havia condenado a escravidão doméstica como a que existia nos Estados Unidos. Apesar do compromisso professado com os ensinamentos de amor, compaixão e justiça, a resposta da Igreja à escravidão foi lamentavelmente apagada, se não cúmplice. Historiadores têm apresentado diversas razões pelas quais a Igreja apoiou ou não condenou o tratamento desumano de pessoas devido à cor de sua pele. Uma dessas razões era o impacto econômico da escravidão, que estava profundamente enraizada na estrutura econômica de muitas sociedades coloniais. Os donos de plantações e comerciantes dependiam do trabalho dos escravos para acumular riqueza, e a Igreja, como uma instituição, muitas vezes se beneficiava dessas ligações econômicas através de doações, concessões e, às vezes, até da posse direta de escravos para fins de trabalho. Outro motivo foi que muitos líderes religiosos erroneamente acreditavam que a escravidão tinha o respaldo e apoio da Bíblia. Alguns teólogos e líderes religiosos tentaram justificar a escravidão ao interpretar passagens bíblicas seletivamente para sustentar suas alegações. Eles frequentemente citavam versículos que pareciam tolerar a escravidão, ou relacionavam os africanos à crença de que eram os descendentes de Cam, filho de Noé, como uma espécie de validação teológica para a subjugação deles. A história de Cam e a maldição podem ser encontradas no livro do Gênesis, onde Noé supostamente amaldiçoa os descendentes de seu filho Cam para serem escravos. No entanto, não há evidências bíblicas de que os africanos sejam descendentes de Cam. Ainda assim, vários escritores judaicos, cristãos e islâmicos passaram a acreditar nessa conexão, o que ajudou a fundamentar séculos de escravidão africana baseada em interpretações da Bíblia. Cam encontra Noé embriagado e nu em sua tenda, e ele conta para os seus irmãos Sem e Jafé, que cobrem seu pai sem olhar para ele. Quando Noé descobre o que aconteceu, ele lança uma maldição sobre o filho de Cam, afirmando que ele será um servo dos servos nas terras europeias e americanas durante os séculos 18 e 19. O relato bíblico do Gênesis, capítulo 9, versículos 18 a 20 e 7, se transformou na chamada Maldição de Cam. Essa narrativa fundamental alimentou a ideia de que Deus condenou gerações de pessoas de pele escura na África à escravidão, uma interpretação que foi amplamente usada para justificar o racismo e a subjugação. Em determinados momentos, membros do Movimento dos Santos dos Últimos Dias também invocaram a Maldição de Cam para negar a ordenação de homens negros ao sacerdócio. Além disso, no Novo Testamento, as cartas de Paulo foram citadas para endossar a noção de escravidão. Por exemplo, Efésios 6, capítulo 5, instrui os escravos a obedecerem a seus senhores terrenos com respeito e temor, assim como obedeceriam a Cristo. Essa passagem, junto com outras, foi retirada do contexto e explorada pelos donos de escravos para afirmar sua autoridade religiosamente sancionada sobre os indivíduos escravizados. Outro motivo para o apoio da Igreja ao racismo e à escravidão estava ligado ao medo de perturbações sociais. A Igreja muitas vezes evitava desafiar o status quo, receando que questionar abertamente a instituição da escravidão pudesse desestabilizar a sociedade. Líderes religiosos temiam reações adversas ou agitação se opusessem de maneira franca ao sistema predominante. Isso era particularmente comum nos Estados Unidos por volta de 1837. Alguns membros de grupos cristãos periféricos, como o Movimento de Identidade Cristã e o Ku Klux Klan, uma organização que promove a supremacia branca e a superioridade das nações arianas, ainda argumentam que a escravidão é justificada pela doutrina cristã.
O histórico da Igreja em não se manifestar firmemente contra a escravidão contribui para a percepção de sua inação. A Igreja deixou de denunciar essa grave injustiça, perdendo uma oportunidade de liderar e promover um movimento por justiça social e igualdade. As consequências duradouras dessa falta de ação são sentidas até hoje, à medida que o racismo e a desigualdade racial continuam profundamente arraigados em várias sociedades. Somente após 4 séculos de crueldade e sofrimento, os cristãos na Igreja começaram a refletir profundamente sobre a escravidão. Isso ocorreu após centenas de anos de beneficiamento dessa prática. O movimento abolicionista, que buscou o fim da escravidão, surgiu com razões filosóficas e fundamentos religiosos em toda a Europa e nos Estados Unidos. Frequentemente, cristãos de movimentos de fé jovens que não estavam diretamente ligados às igrejas estatais tradicionais ou crentes não conformistas dentro das igrejas estabelecidas desempenharam papéis proeminentes nos movimentos abolicionistas. Especificamente, os efeitos do Segundo Grande Despertar tiveram um impacto significativo, levando muitos evangélicos a trabalhar em prol da concretização prática da visão cristã teórica de que todas as pessoas são intrinsecamente iguais. A liberdade de expressão no mundo ocidental também contribuiu para dar espaço à expressão dessas convicções. Um dos líderes proeminentes do movimento abolicionista foi o parlamentar inglês William Wilberforce. Aos 28 anos, ele escreveu em seu diário que Deus Todo-Poderoso lhe colocou diante de 2 grandes objetivos, a supressão do comércio de escravos e a reforma moral. Ele trabalhou incansavelmente para alcançar esses objetivos, apesar da oposição determinada. O pregador famoso Charles Spurgeon também se destacou entre os abolicionistas. Ele teve alguns de seus sermões queimados nos Estados Unidos devido à sua condenação da escravidão, chamando-a de mancha mais suja, que talvez precisasse ser lavada com sangue. O fundador metodista, John Wesley, condenou a escravidão humana como uma das maiores vilanias, expondo seus abusos na Geórgia. Os metodistas primitivos também se uniram a outros em condenar a escravidão. Nos Estados Unidos, muitos líderes evangélicos, como o presbiteriano Charles Finney, Theodore Weld e mulheres como Harriet Beecher Stowe, filha do abolicionista Lyman Beecher, motivaram os ouvintes a apoiar a abolição. Finney pregava que a escravidão era um pecado moral e, portanto, defendia seu fim. Os Quakers, que pertencem à Sociedade Religiosa de Amigos, uma série de denominações cristãs historicamente protestantes, foram líderes pioneiros no movimento abolicionista. Em 1688, Quakers holandeses em Germantown, Pensilvânia, enviaram uma petição anti-escravidão à reunião mensal dos Quakers. Em 1770, Benjamin Lay fundou a Escola Negra, que educou mais de 250 alunos. Em 1783, uma petição assinada por mais de 300 Quakers foi apresentada ao Parlamento Britânico protestando contra o comércio de escravos. Em 1787, a Sociedade pela Abolição foi formada, com 9 dos 12 membros fundadores sendo Quakers. No mesmo ano, a Marinha Real também começou a tratar o comércio de escravos como equivalente à pirataria, e o Esquadrão da África Ocidental passou a abordar navios envolvidos no transporte de escravos, libertando os cativos a bordo. Isso efetivamente interrompeu o comércio transatlântico de escravos devido aos esforços abolicionistas. À medida que a opinião pública se tornava cada vez mais contrária à escravidão, a própria prática da escravidão foi proibida em todo o Império Britânico em 1833. Nos Estados Unidos, o movimento abolicionista encontrou considerável resistência. A Sociedade Americana Anti-Escravidão, AASIS, fundada por Theodore S. Wright, um clérigo presbiteriano afro-americano, realizou uma campanha de correspondência em 1835, enviando pacotes com panfletos e jornais a figuras influentes em todo o país. Isso resultou em grandes manifestações no norte e no sul, com o objetivo de impedir a distribuição dessas correspondências e conter o avanço do movimento abolicionista. Apesar da resistência, muitos membros das denominações metodistas, batistas e presbiterianas decidiram libertar seus escravos e apoiaram a criação de congregações negras, onde ministros afro-americanos encorajavam os cativos a acreditar que a liberdade era possível. Em 1801, um avivamento significativo ocorreu em Cane Ridge, Kentucky, durante o qual essas ideias ganharam mais força. Os metodistas nos Estados Unidos tornaram os sentimentos anti-escravidão um requisito para a adesão à Igreja, e escritos abolicionistas argumentaram contra a escravidão com base em argumentos lógicos e fundamentados na Bíblia. No entanto,
Ao longo do tempo, alguns pregadores batistas e metodistas do Sul começaram a fazer concessões para coexistir com a escravidão, o que levou a divisões dentro das denominações devido a opiniões conflitantes sobre a escravidão. Essas divergências temporais nas perspectivas sobre a escravidão eventualmente levaram à divisão das igrejas batista e metodista em associações regionais no início da Guerra Civil. Em 1850, a Bula de Canonização de Pedro Claver, um opositor da escravidão, foi emitida pelo Papa Pio IX, reconhecendo sua posição contra essa prática. Ao longo de séculos, a relação entre a Igreja e a escravidão foi um tema complexo e perturbador. No entanto, com o tempo, a Igreja se empenhou em reconhecer seu papel no apoio e justificação da escravidão, buscando redenção e contribuindo para a cura das feridas raciais. Líderes religiosos contemporâneos, incluindo o Papa Francisco, têm se destacado na luta contra a escravidão moderna e o tráfico de pessoas, promovendo uma mensagem de paz e reconciliação. Agradecemos a todos por acompanharem este mergulho profundo no tema e convidamos vocês a deixarem seus comentários e se inscreverem no canal para continuarmos explorando assuntos relevantes. Até o próximo vídeo!